Vamos que vamos. 3, 2, 1. Ajeitou o microfone. Postura. Fala galera, tudo bem com vocês? Ó, hoje no vídeo eu vou trazer duas informações para vocês importantes de negociações e uma chegada de um treinador português ao Brasil. Mais um, aliás. Mas antes, deixa eu passar um recado rapidinho. Já se inscreveu no canal? Ainda não? Tá esperando o quê, meu amigo, minha amiga? Se inscrevam, ativem as notificações, porque todos os dias a missão deste canal é te deixar muito bem informado sobre os bastidores e as informações do mundo do futebol. Ó, lembra que o Bruno Mendes, né, zagueiro uruguaio, prestado ao Internacional, pertence ao Corinthians, né? E o presidente Alessandro Barcelos do Internacional deu uma entrevista dizendo que a proposta, ó, tá na mesa do Corinthians para a contratação em definitivo do zagueiro uruguaio. Lembrando que o Internacional passou por uma situação essa semana complicada, né? Alguns jogadores se recusaram a treinar por falta de pagamentos dos direitos de imagem. Até por isso a direção do Internacional veio a público esclarecer toda essa situação. E aí nessa entrevista o presidente Alessandro Barcelos falou que já fez a proposta, já tá na mesa do Corinthians para adquirir o zagueiro Bruno Mendes. Mas o que eu trago aqui para vocês de informação é que essa proposta que o Internacional sinalizou ao Corinthians não é algo que agradou a direção do Corinthians, não. Não deve acontecer. Essa mensagem que eu recebi de uma pessoa importante do Corinthians em relação ao Bruno Mendes, que essa proposta não seduz o Corinthians. Ou seja, as conversas continuam entre Corinthians e Internacional, porém, o que dá para adiantar para vocês é que o negócio não deve andar. E lembrando que o Corinthians, né, nessa janela do meio do ano, pode sofrer aí baixas nesse setor de zaga, né? O João Vitor continua conversando com a questão do Benfica, que tem interesse. O Raul Gustavo é outro zagueiro que já está na mira de clubes europeus. Então o Corinthians vai ter que recorrer ao mercado. E aí, se de repente você não conseguir contratar, você tem o Bruno Mendes. Então existe também essa preocupação da diretoria do Corinthians em relação a essa posição de zagueiro. Mas fato é que este canal apurou que a questão do Bruno Mendes não deu uma empolgada no Corinthians. Ó, rapidinho antes de eu falar de um novo técnico português que tá chegando ao Brasil, deixa eu dar um recadinho da Centauro, porque lá na Centauro, na nossa loja virtual, sempre tem novidades, sempre tem produtos bacanas e você tem sempre uma promoção aqui no canal, que é o cupom HERNAN10, 10% de desconto para você nos produtos da loja virtual, que tá bem legal a nossa estante virtual aqui do canal lá na Centauro. Ah, mas como é que eu faço para conseguir esse desconto e tal? Muito simples, lá na descrição do vídeo tem todas as informações. Ou então, se você apontar o seu celular, a câmera do celular, nesse QR Code, e aí você vai aproveitar as promoções, inclusive o cupom, beleza? Ó, e mais um treinador português a caminho do Brasil, o Antônio Oliveira, de 39 anos, tem conversas encaminhadas com o Cuiabá. Time que conseguiu a permanência na Série A, tem um time experiente, aliás, com o Rodriguinho, com o Walter, né? Com Everton, jogadores assim cascudos, e aí vai ter a presença de um treinador jovem. No primeiro momento, assim, a informação que eu tenho é que o próprio Cuiabá andou analisando a questão do Antônio Oliveira ser muito jovem, né? Mas aí os trabalhos que ele fez, principalmente no Benfica B, né, recentemente, trabalhos, né, com resultados e tudo mais, e a vontade do treinador de estar no time principal, né? E ele queria muito voltar para o futebol brasileiro. Tudo isso acabou pesando e o Cuiabá deve fechar até o final de semana, quando o Antônio Oliveira desembarca no Brasil, essa negociação, essa conversa para ele assumir o Cuiabá. Lembrando que o Antônio Oliveira, né, que é muito jovem, 39 anos, mas ele tem uma experiência no futebol brasileiro. Trabalhou no Atlético Paranaense, trabalhou lá na comissão técnica, né? Depois assumiu o time, foi muito bem elogiado, chegou até a liderar o Campeonato Brasileiro à época, e aí depois acabou deixando o clube e foi para Portugal. Mas é um treinador que ficou muito com vontade, com aquele gostinho de trabalhar mais e ter mais oportunidades no futebol brasileiro. Vamos ver agora no Cuiabá. Fato é que é mais um treinador estrangeiro, mais um treinador português que chega para trabalhar no Brasil. Lembrando aí Abel Ferreira, Paulo Souza, próprio Luiz Castro no Botafogo, e agora a presença do Antônio Oliveira, que aliás tem um bom trânsito
trânsito com essas figuras, né? No caso, Abel Ferreira, Paulo Souza, Luiz Castro, são treinadores que conversam muito, se conhecem muito, e agora ele vai trabalhar aqui no Brasil, novamente podendo disputar o Campeonato Brasileiro. E o que você acha dessa contratação numerosa de técnicos portugueses, agora o Cuiabá mais um? Deixa os comentários aqui. E você, torcedor do Corinthians, quer o Bruno Mendes? Você, torcedor do Inter, tá com a pulga atrás da orelha, porque de repente não vai ter o Bruno Mendes lá? Ou acha que não é um jogador assim que vai fazer uma tremenda falta? Deixa os comentários aqui que a gente vai trocando ideia. E se você ainda não se inscreveu, inscrevam-se, ativem as notificações, porque aqui no canal a nossa missão, a nossa filosofia é deixar vocês bem informados. Valeu!